Fala galera que está conectado no canal Carteirinha, gente, hoje não vou ensinar vocês a voarem de vassoura não. Hoje vou mostrar pra vocês que dá pra perder muito, mas muito peso, definir o corpo inteiro, dar aquela rasgada e trincada no corpo em casa e com o que temos em casa. Como que? Uma vassoura, precisaremos de um prato, tá, ó. Meu prato lá de casa é bem fundo, que eu como pra caramba. Lógico, nada de gorduras, frituras, light. E gente, duas garrafas, tá? Podem ser essas grandes, pode ser aquelas pequenininhas ou pode ser aqueles, os pezinhos, quem tem em casa, tá? Iremos fazer 20 repetições de tudo que eu vou passar pra vocês aqui agora. Então, já separa tudo, tá? Duas garrafas, uma vassoura e um prato. Que eu vou fazendo, vocês vão me acompanhando aí. Deixa tudo assim, ó, espalhado na sala, porque você vai usar ou em cima da mesa, onde vocês forem fazer. Coloca o celular em cima da mesa, ou liga o computador e vamos lá, gente. Agora, ó, duas garrafas, vamos começar com elas. Então, ó, sobe, uma, flexiona as duas pernas, duas, três, 20 repetições, hein? Quatro, hoje é pra queimar mesmo. Cinco, seis, sete, 8, 9, coluna reta, contrai o abdômen, 10, 11, 12, 13, 14, podia ser 15, né? Não, mas tá cansado, 16, 17, é pra queimar mesmo, 18, 19 e 20, aí vocês vão colocar a garrafa lá, vão pegar o prato, agacha, gente, ó, agacha mesmo. Contrai bumbum, contrai glúteos. Contrai bumbum, contrai glúteos é bom, né? Contrai glúteos, tá? Contrai coxa. Estica os dois braços lá. E, ó, um. Na direção da cabeça, ó, dois. Do rosto, três. São 20 também. Quatro, bem agachado lá, ó. Cinco, parado, contrai o abdômen. Seis. Vamos lá, gente, para não. Sete, tô vendo todo mundo parado aí, hein? Oito. Nove. 10, são 20, 11, 12, 13, 14, 15, contrai o abdômen, gente, 16, vambora, 17, desiste não, 18, não para, 19, mas você já queimando, continua, 20, agora relaxa um pouco, coloca o prato lá, pega a vassoura, não é para sair voando, tá, coloca ela no chão, afasta bem uma perna da outra, gente, ó. Estica os dois braços, a distância de um braço. Tá, ó. Eu vou agachar com o bumbum lá pra trás. Um, e sobe uma perna. Agacha. Um. Agacha. Dois. Agacha. Dois. São 20. Agacha. Três. Agacha. Três. E acelera um pouquinho, ó. Quatro, vai. Quatro. Bumbum pra trás. Cinco. Sim, pra 20 tá muito, hein, gente? 6. 6. Ó, quem cansar no meio do caminho, para um pouquinho, relaxa, mas volta novamente. Porque eu vou fazer as 20. Deve estar na oitava. Agora, 9. 9. Cansa mesmo, gente. 10. 10. Volta mais 10, hein? 11. Vambora. 11. Contrai o abdômen. 12. 12, cansou, para e volta de novo. 13, 13, 14, 14. Estou vendo vocês indo lá para frente, hein, gente. Não é, coluna reta. Ó, 15, bumbum vai lá para trás. 16, 16, 17, 17, 18, 18. A perna começa a queimar mesmo. 19, e 19, 20. E 20. Relaxa, relaxa um pouco. Relaxa. Agora, gente, ó. 3, 2, 1. Vamos correr parado, ó. 1, 2, 3, 4. Contrai o abdômen. 5, 6. Mão aberta. 7, 8, 9. Coluna reta. 10, 11, 12, 13, 14. Levanta o joelho. 15, 16, 17, 18, 19. E 20. Cansa, né, gente? Relaxa um pouquinho. Sempre quando vocês pararem,
continua marchando. Por que marchando? Porque a frequência cardíaca, ela se estabiliza de uma forma que não relaxa totalmente. Ela mantém sempre alterada e você perdendo peso, mesmo estando parado. Ó, só nesses passinhos aqui, tá? Aí, vamos pegar as garrafas de novo. Relaxa. Agora, flexiona as duas pernas um pouquinho, não estica mais. Estica os dois braços lá para baixo e ó, um, só o tronco, gente, ó, dois, vamos trabalhar a cintura agora, três, quatro, são famosos pneuzinhos, seis, sete, oito, o braço não dobra, ó, nove, fica sempre esticado, dez, onze, doze, 13, 12, 14, 15 e 15. Coloca as garrafas lá. Tô vendo que vocês estão colocando a garrafa em cima da mesa, hein? Cuidado para não cair na mesa, gente. Agora continua marchando. Por quê? Junta as duas pernas agora, dois braços ao lado do corpo e vamos lá, ó. Polichinelo, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, contra o abdômen, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Agora para acabar, panturrilhas, ó. Flexiona um pouquinho as duas pernas e sobe, 1, só na ponta dos pés, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Queimou, fritou as batatas agora. Gente, não esqueçam, todas as segundas-feiras, 9 horas da manhã, você que trabalha pela manhã, chega à noite, já liga lá, canal Quero Treinar, já pega o seu celular, coloca lá em cima de algum lugar. Se vocês quiserem, a gente vende um suportezinho, que é tipo um tripé pequeno, da próxima vez eu até mostro. Que é um tripé que dá para você encaixar o celular, ligar e dá para vocês fazerem na frente de vocês. Tá? Da próxima vez eu vou mostrar para vocês. Compartilhe com seus amigos que estão em casa, estão parados, tá? Dá um like aí, que ajuda a divulgar mais ainda os vídeos. Isso vai fazer com que divulguem mais e eu faça muito mais vídeos para vocês. Obrigado para vocês que assistem o canal e mandam várias perguntas. Desculpa se eu não estou respondendo a todos, que são muitas perguntas, mas eu vou fazer alguns vídeos também pegando as principais perguntas e para falar para vocês e responder para vocês aí também, tá, gente? Um abraço. Inscrevam-se no canal, até a próxima e fui!